Salve, salve, aliados! Hoje eu vou dar uma dica pra você aí, cara, que não está conseguindo usar o microfone aí do seu notebook, do seu Windows 10, cara. Você não está conseguindo fazer gravações, cara. Mano, vamos lá, tem dois métodos. Primeiro você vai aqui, ó. Primeiro atalho aqui, ó. Janelinha do Windows mais X. Aí vai abrir aqui os settings. No seu deve estar configurações, tá? Você vai clicar aqui. Aí você vai descer aqui até privacidade, tá vendo, ó? Clicou aqui em cima, mano, você vai fazer o seguinte, você tá aqui em privacidade, você vai descer aqui em microfone. Então você tem que ficar atento aqui, ó, nesse change, mudar aqui, ó, se o seu microfone tá ligado ou desligado, ele tem que estar ligado, ok? E aí você vai descer aqui, cara, e você vai ver aqui os aplicativos que têm acesso ao seu microfone, tá? Então você tem que deixar esse acesso habilitado. Ok, então eu vou mostrar agora aqui outro método para vocês chegarem até essa janela, tá? E outro método de solução. Então aqui embaixo, ó, do lado direito, você tem aqui o ícone do som, tá? Você vai clicar com o botão direito, Open Sound Settings, ok? Aí ele vai abrir todos os settings aqui, tá? Então aqui é o som que está saindo, tá? A saída do som e a entrada. Você tem que se certificar aqui, cara, que ele tá no microfone. Se ele tiver no estéreo mix, ele não vai funcionar. Aí ele vai captar somente o som que sai do seu notebook, tá? De um player, de uma janela do YouTube. Vamos descendo mais aqui, que eu vou mostrar mais coisas importantes aqui para vocês, tá? Aqui é um atalho para chegar naquele mesmo lugar lá que eu mostrei para vocês, que é o atalho da janelinha aqui do Windows mais X, que abre os settings, tá? Então aqui você já tem aqui o mesmo acesso aqui para chegar aqui naquele lugar lá que eu mostrei para vocês primeiro, ok? Então vamos voltar aqui que eu vou mostrar outra coisa aqui, ó, botão direito, Open Sound Settings. Isso aqui é muito importante também. O problema também pode estar localizado aqui, ó. É o Sound... Pera aí, será que é esse aqui? É isso aqui mesmo. Sound Panel Control, é isso aqui. Então você tem aqui o Playback e o Recording. Tá, então você tem que certificar aqui, ó, clicando com o botão direito, que ele é o dispositivo, ó, que está sendo utilizado. Eu posso escolher o Stereo Mix aqui e colocar ele como o default, que é o que vai ser usado. Que é exatamente o que eu estou usando aqui, é um microfone, ele está como... é o default, como o que está sendo usado, tá ligado? Então você tem que verificar isso aqui, cara, se ele está habilitado o microfone ou o estéreo mix, tá? Então essas são as duas soluções que eu trago para vocês. Claro que antes disso, se você procurou aí desinstalar o seu drive, atualizar ele, você tem que verificar se ele está instalado primeiro. Se ele tiver instalado, cara, provavelmente o problema vai estar ou aqui nessa janelinha aqui do recording, tá? Ou aqui na privacidade aqui do microfone. Então, vocês vão ficar atentos a essas duas opções aqui. O Sound Control Panel e a privacidade, as configurações de privacidade do microfone, ok? Então, espero ter ajudado vocês. Se eu ajudei, comentem aí, curtam o vídeo, certo? Sigam meu canal e é isso aí. Tamo junto, é nóis.